Estão abertas as inscrições para a 8ª edição do Prêmio Naide Teodósio de Estudos de Gênero. Podem participar estudantes de ensino médio, técnico, graduação e pós-graduação, bem como professores do ensino médio e técnico subsequente. As premiações variam de R$ 5.000 a R$ 8.000. As inscrições terminam no dia 31 de maio. Mais informações no sítio da Fundação Joaquim Nabuco, fundage.gov.br.